Meus amigos, minhas amigas, meus irmãos, minhas irmãs, muito bom dia. Muito bom dia a você que nos acompanha aqui pelo Instagram. Muito bom dia a você que nos acompanha pelo Facebook. Muito bom dia a você que nos acompanha pelos nossos grupos de WhatsApp. E muito bom dia a você que nos acompanha pelo nosso canal no YouTube. É mais uma vez uma alegria que estarmos com esse vídeo muito curto, muito rápido, 10 minutos ou menos, tendo como conteúdo a doutrina dos Espíritos e o Evangelho de Amor, notícia divina trazida a este mundo por nosso Senhor Jesus Cristo. Sejam mais uma vez muito bem-vindos. Meu nome é Uriel Santos e, sem maiores delongas, para harmonizar o nosso ambiente, como já é costumeiro, uma leitura do livro Empatia Todo Dia, do amigo Jaime Ribeiro, que hoje nos traz uma lição preciosa de amor. Amor bom é aquele em que a gente vê os defeitos da pessoa e ainda assim fica, porque sabe que não é falta de caráter, que é a humanidade do outro. Amar, apesar de, e não por causa de. Dizem que os opostos se atraem, mas a gente sente conforto mesmo na similaridade. Buscamos nos outros a perfeição que não possuímos, ou replicamos modelos de relações destrutivos que reconhecemos como familiares. Não existe isso de dedo podre. A gente aceita o amor que acredita que merece. O que começa por coincidências só permanece encarando as diferenças. Reconhecer a humanidade de quem ama é a forma mais genuína de amar. Reconhecer a humanidade de quem ama é a forma mais genuína de amar. E, acima de tudo, para amar ao outro, é necessário se amar. Para doar amor ao outro, é necessário se amar. Portanto, ame-se e, dessa forma, espalhe o amor às outras pessoas. Continuando o nosso assunto, hoje é o nosso terceiro vídeo sobre o suicídio e a loucura. Embasados que estamos no capítulo 5, Bem-aventurados os aflitos, do Evangelho segundo o Espiritismo. E veja bem, ontem nós conversávamos, e também na segunda-feira, acesse aqui na nossa lista de vídeos no IGTV, e também esses vídeos estão disponíveis no YouTube. Ontem nós conversávamos, e na segunda-feira, sobre o Espiritismo expandir a nossa mente, entregando-nos uma vida espiritual. Entregando-nos não, perdão, a palavra foi incorreta. Demonstrando-nos que a nossa vida verdadeira é espiritual, que nós somos seres espirituais atravessando experiências corporais. Portanto, imortais que somos, o que são alguns momentos de sofrimento, de dores, de angústias, de desalento, perante a imortalidade, que é a nossa realidade? Um dia, que quando bem apreendido, sem desespero, que quando bem compreendido, constrói, pavimenta uma estrada iluminada. O Espiritismo, a doutrina dos Espíritos, Evangelho redivivo, Consolador prometido por nosso Senhor Jesus Cristo, o Espiritismo abre as portas cheias de esperança, cheias de uma nova vivacidade. A morte não encerra a existência, muito pelo contrário. E se estamos passando por um momento difícil hoje, prestem atenção. Se você está enfrentando um momento difícil hoje, há uma razão de ser. É colheita de um plantio mal feito e que vem para reparar, vem para ensinar. E quando bem compreendido, através de novas plantações,
nós conseguimos fomentar um futuro mais iluminado e mais brilhante. Viver é não só melhor, vou além. É a única opção. É a escolha a ser feita todos os dias. Levante, viva, experimente, lute, batalhe, prospere e cresça. Veja bem, há uma passagem no Evangelista João, e é uma passagem que abre o capítulo 3º do Evangelho segundo o Espiritismo, há muitas moradas na casa de meu pai, porém nos textos nós a encontramos no capítulo 14, versículos 1, 2 e 3. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus? Crede também em mim. Há muitas moradas na casa de meu pai. Se assim não fosse, eu já vos teria dito. Eu me vou agora para vos preparar o lugar. E quando eu tiver ido e tiver-vos preparado o lugar, eu retornarei e vos retomarei para mim, a fim de que lá onde eu estiver, aí estejais também. Cristo Jesus conversando com os seus discípulos, conversando com todos nós. Há muitas moradas na casa de meu pai. Credes em Deus? Crede também em mim. Meus amigos, a morada mais importante da casa do pai é o teu espírito. E há muitas moradas nessa casa: moradas de alegria, moradas de dificuldade, todas construídas pelo nosso esforço. Porém, em todas essas moradas habita o Pai, habita o amor divino. Você acredita em Deus? Responda-me. Você acredita em Deus? Então, por que desesperar-se? Por que revoltar-se? Por que querer desistir de tudo? Não se turbe o vosso coração. Há um Deus a te iluminar. Há um Deus a te conduzir. Somos todos herdeiros desse Pai de amor. Ora, os filhos não herdam as características dos seus pais? Se somos todos filhos de Deus, somos todos essencialmente amor e não dor. Deus é soberanamente justo e bom, perfeito em todos os seus atributos. Se nós somos os seus filhos, se nós herdamos então da sua paternidade, nós herdamos amor e não dor. Não é esse momento difícil que caracteriza, que qualifica a tua essência. Não é. É o amor que o Pai, que Deus te conferiu. Você é essencialmente amor. Não se turbe o vosso coração pelas dificuldades, pelas dores e pelos sofrimentos. Acalme-se, tenha esperança e confie, com fé, que o Pai está a conduzir os teus caminhos em amor. Que Jesus nos abençoe. Amanhã retornaremos com os nossos vídeos sobre o suicídio e a loucura e já iremos para as análises do item 16 do capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo. Até lá!